cantar sertanejo raiz no Brasil chamava Mandim e Sorocabinha. Agora o cuidador do povo vive muito arrojado. A primeira dupla a gravar um disco no país se chamava Mariano e Caçula. Isso no ano de 1929. Ajudai meu companheiro, ai, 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 ai. De lá pra cá, muitas outras duplas sertanejas surgiram, como Tonique Tinoco. Carreteiro vem, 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 carreteiro vai. Tião, Carreiro e Pardinho. Na minha casa gosto de muito respeito, vou mostrar para o sujeito a volta que o mundo dá. E as duplas antigas, tradicionais, que fazem sucesso até hoje, como é o caso de Chitãozinho e Chororó. Quando a gente ama e não vive junto da mulher amada, uma coisa toda é um bom pra gente chorar. Leandro e Leonardo. Você prefere ter dois amantes, vive dizendo a todo instante que tem dois no coração. Zezé de Camargo e Luciano. Quando a saudade dela chega e detona, joga o meu coração na lona, nocauteado por amor. E de lá pra cá, muitas outras duplas surgiram. Também surgiu o sertanejo universitário, mas nenhuma dupla deixa de cantar um modão, por exemplo. A gente dança e faz bonita agradando as meninas. Pede pro violeiro mandar no peito uma moda granfina. Não tem como falar de música sertaneja raiz sem falar de Gilberto e Gilmar. São mais de 50 anos de carreira, 5 discos de ouro, 4 de platina e a dupla é sucesso absoluto e a gente já quer saber tudo. Tem segredo para fazer sucesso mais de 50 anos? O segredo é beber bastante, passar muita raiva e namorar bem. Ó, Gilberto e Gilmar são irmãos, interior de São Paulo. E vocês começaram no rádio, né? Aqueles grandes concursos de violeiros e destaque desde sempre. Nós temos 53 anos de carreira. Ainda bem que é a televisão, né, Gilmar? É. Senão por pensar que nós estávamos de bengala aqui, né? Começamos bem criança, com 8 anos de idade. Gravamos o primeiro disco em 70, né? E fizemos 15 anos show em circo. Naquela época era só circo, né? O palco do sertanejo era só circo. E estamos aí com 40 lançamentos até hoje. Lançamentos, né? Temos aí 5 de ouro, né? O segredo é sempre estar junto com o povo, né? Respeitar o fã. Isso. E gravar bem, ter uma produção boa, ter grandes, sim, maestros, grandes músicos. E o artista, né, tendo esses parceiros, acho que vai embora. E a dupla é bem eclética, né? Toca aquele sertanejo dançante, aquele bem-humorado, mas sem perder a essência. Que inclusive nomes, músicas que vocês ouvem, que vocês escutam no rádio, que todos os cantores cantam, e é Gilberto Gilmar. Sim, nós temos aí grandes sucessos, como Assino com X, Capa de Revista, Só Mais Uma Vez, Maria Tchá Tchá Tchá, Vamos Quebrar Tudo. Ah, não, então começa com Assino com X aí, porque... Assino, vou dar assim, vamos lá. Manda, manda ver. Não sei de onde vim, não sei pra onde vou. Meu nome não sei, assino com X. Meu Deus, não fiz nada que fosse errado. Não sou o culpado, me tirem daqui. Não podemos fugir também da Maria Tchá Tchá Tchá, Só Não Pode Acabar com as Mulheres, porque essas músicas aí foram as que fizeram sucesso na minha infância. E se o mundo revirar, mas agarra nos barrancos. Se o carro enguiçar, mas arranque no tranco. Se o dinheiro acabar, não levanta mais o banco. Mas só não pode acabar com as mulheres. Nós não vivemos sem mulher, nós é doido pra mulher. Mas só não pode acabar com as mulheres. Nós não vivemos sem mulher, nós é doido por mulher. E cadê a tchá tchá tchá? Maria tchá tchá tchá. Tchá, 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 Maria,
tchá, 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 tchá. Maria, tchá, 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 tchá. Sua maior felicidade é fazer o tchá, tchá, tchá. Como é que faz agora? Vocês lançam na internet? Vocês já adaptaram a modernidade? Como é que ficou? Tá tudo lá. Tem que acompanhar tudo, né? Tem que acompanhar tá a internet. Tá tudo no YouTube. Pode ir lá no YouTube. Plataformas. Plataformas. Vão no Instagram, se inscreve no Instagram pra acompanhar o Gilberto Gilmar, pra ver as fofocas nossas. Isso. Nós somos fofoqueiros também. Ah, é? Agora tá mais fácil? Só grava uma música e lança, não tem mais aquele repertório gigante. Como é que ficou agora? Agora vamos fazer o DVD aqui em Goiânia, dia 6 de dezembro. São 19 músicas, né? Aí só que solta na rede, assim, no YouTube, assim, de 15 em 15, uma de cada vez. Hoje não tem mais aquilo tudo de uma vez só, né? Então o pessoal curte, a gente vai lançando de 15 em 15 dias, vai lançar uma música nova no YouTube, esse DVD que não fazia aqui dia 6. E Tonico Tinoco também, quando viram vocês, ficaram loucos. Sim, Tonico Tinoco vendo nós cantar no programa do Silvio Santos como calouro, eu tinha 9 anos de idade, ele convidou nós para participar no Teatro Bandeirantes, fazendo eles era quando criança. Então nós entrava Tonico Tinoco quando criancinha. Eram vocês. Era nós, fazíamos uma brincadeira e tal, peça, né? Uma peça de teatro. E desse do teatro foi pro disco. Aí começou a nossa carreira. Vocês cantam Tonico Tinoco? Cantava, né? Nós cantávamos. Moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Bora pro show. Vambora. Vai fazer show aqui em Goiânia que dia? Dia 6 de dezembro, participação de Nayara Azevedo, Guilherme Santiago, Ícaro Gilmar e João Neto e Frederico. Aqui em Goiânia. Só moda boa. DVD chama Gilberto Gilmar, só moda boa em Goiânia. Estamos gravando música do Mato Grosso Matias, do Chico Rui Paraná. Estamos regravando. Não, tem o Bruno de Marrone, Zé de Camargo e Luciano. Então é um showzaço. Não, é só moda boa. Só pra quem gosta. Ó. Se você que não gosta de moda sertaneja, nem passa perto. Vamos gravar uma música nova com o Ícaro Gilmar. E os ingressos vai ser doado, né, Gilberto? Os ingressos nós vamos doar pro Hospital do Câncer. O valor aqui arrecadado. Araújo Jorge. Bom, o valor arrecadado. Todo o ingresso do ingresso vai ser doado pro hospital. Você, além de assistir um DVD com todos esses artistas maravilhosos, você vai ajudar o Hospital do Câncer. deualiga.com.br. Pra gente encerrar, muito obrigada, viu? Obrigado por falar. Você. Tô feliz de falar com vocês. Essa dupla aqui é uma referência, né? Que não tem um que nunca cantou uma música de Gilberto Gilmar. Muito obrigada por falar com a gente, tá bom? E até a próxima. Dia 6, lá no Dois em Peso. É isso aqui, ó. Vamos quebrar tudo. Vamos quebrar tudo. Vamos quebrar tudo, isso aqui tá muito bom.